Uma das principais festas culturais do estado de Rondônia, o Arraial Flor do Maracujá, está com data marcada. Uma reunião entre Ministério Público e Federon, Federação dos Grupos Folclóricos de Rondônia, entraram em acordo e a festa irá acontecer. Que é uma das festas que ele entende como totalmente cultural. Então, em nenhum momento eles estão proibindo o Flor do Maracujá. O que eles olharam foi que ele não poderia diferenciar nesse momento o que era cultura, o que não era de outros eventos que tem em todo o estado. Então, eles colocaram tudo no local e estão olhando cada um dos processos. E eles detectaram que o Flor do Maracujá, até por conhecimento, é realmente uma festa cultural. A partir deste ano, o Arraial Flor do Maracujá será de responsabilidade da Federon. Governo do estado e prefeitura serão parceiros que ajudarão na realização da festa. Se Deus quiser, todos os anos. E nós estamos num pensamento muito positivo para que 2015 a gente traga o Flor do Maracujá para sua data verdadeira, que para começar em junho, dia 27 de junho. Né? O Arraial Flor do Maracujá acontecerá entre os dias 22 e 31 de agosto, Semana do Folclore. O que ainda não está confirmado é onde irá acontecer. Mas para o presidente isso não é problema, pois já tem uma alternativa. Olha, o local que nós já estamos colocando como definitivo, né, nós discutimos, é a nossa área aqui do Bairro Esperança da Comunidade, na Zona Leste, porque são dois campos de futebol, a gente já faz o evento aqui há 17 anos aqui nesse campo, tem um outro campo vizinho, onde dá para consolidar todos os dois e fazer uma grande festa. É uma área tamanho do Flor do Maracujá.